Z and a P. Z, oh, Zoe. There was a spell on slave. Z and a P. Jé? Tô vendo ela cada hora, Jé, não, Jé, não, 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 Jé, não, Jé! Tem um tá parada lá, ó! Não, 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 tem o tal. Vem, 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 vem! Outra coisa que ela? Se mexendo, cara! Olha aí, Jé! Olha aí, Jé! Que porra é essa? Escuta! Meu Deus! Filmou, mano! Tu filmou isso? Tu filmou? Deixa o facão cair, Jé. Deixa o facão. Não pegou não, cara. Certeza. Eu acho que não pegou não, essa... Ouvi, pô, ouvi, ele gritou. Parada é essa, cara?
It comes from up there. Up there. See? It's right there. Yo, what the fuck, dude? And it just disappears. Oh, go away. I know, I see it. Did you lose it? Mm-hmm. Yo. It's like over there. Kayak ada suara pecahan. Pecahan kaca. Ini kayaknya pecahan antara perbatasan. What? What's that? Dude, did you just hear that, bro? Was a shuffle behind you? What was that? What? What was that? Dude, did you just hear that, bro? Was a shuffle behind you? What was that?